I need you to help me find Johnny. The human? He could have killed us. He touched my guitar. He put his hand in my mouth to see if it would disappear. Então, pá. Eu queria descansar um bocadinho. Ah, ok. Tá? Não? Se quiseres, eu posso falar. Queres ir para aqui? Tá. Tá bem. Não, só sugestão. Já dormi um bocadinho. Sei. Bom, 3 mil pontos, vamos lá. Bem chill, bem chill. Não tenho gostos, não tenho likes, não tenho pessoas a ver, não tenho nada. Eu faço lives, não tenho nada. Tá, ok. O que é que nós vamos jogar hoje? O CN não dá. Não. Não fui. Eu fui. Vá. Evolução dos animatrônicos. Vai. Não vou jogar tanto tempo, se não dá. Fogo. Só está a dar musiquinha. Vou ter que sair de novo. Vou ter que sair de novo, esquece. Julie, não, isso não. O que é que eu vou jogar então? Vou jogar este na Ultimate Edition 2. Olha, vai demorar mais tempo. Fogo! Que eu cago, não jogo nada. Ninguém quer saber que foste que eu jogo. Continua, não é interesse. Tá, tá no meu live. Ainda vai demorar um bocado. Não é pessoas. Olha, nível 2, quase. Agora estou só estar nesta. Só estar nesta câmera e esperar. Olha, somzinho da boa agora. Se não morremos. Ó. Oh. Oxigênio. Vê se as férias dão-me sorte. Ninguém vai, fogo. Ninguém é inimigo, vem aí. Sério, pode parar isto? A minha inimiga está no meu lado, talvez.
Já o Fred é. Vem logo, Fred. Bora, também nunca vai. Ok, acho que alguém vai me atacar já. Não, não vai. Já sai daí. Depois da manhã. Tchau. Não dá, esquece, morremos. Não dá para baixar. Vamos tentar outra vez. Pelo menos tentamos. Terceira noite. Vai demorar mais. Fazia. Para que eu gostar de relaxar. Vamos lá. Tá, ok. Pego. Depois, quando se aparecer aqui, isto aqui vai ficar mais preto do que aqui. Isto aqui vai ficar assim. Isto aqui vai ficar tudo preto. Se eu chegar ao C, a Custom Night, que é fixe. Se calhar não chego. Não, ficou tudo preto. E aqui? Nope. Ok. Tá, ok. Se isto aqui desce, eu quero.
Esquece-me dela. Tá, ok. Os outros. Talvez. FNAF Evolution. AB Circles. Rato, não é? Se eu conseguir passar a noite sem do Jolly, que era bom. Então, preciso de ajuda. Preciso mesmo de vocês. De comentar se querem que eu jogue Fortnite. Que eu já posso jogar Fortnite. Ok? Esqueci-me dela. Agora tenho algo. Ok, vamos lá. Vou tentar outra vez nova edição.
Foi fácil, por acaso. Foi muito fácil. Posso ganhar muitas moedas. Faltam 100 para 1000. Estava a ver a minha ideia de olhar para a câmera e não sei o que é que vai acontecer. Ok. Bora. Mais perto. Olha. Por baixo. Olha. O que aconteceu? Ai ai. Por que ele está a salvar o papagaio? Ok, esquece, ele não está a salvar o papagaio. Oh! Mas o papagaio salvou os animatrônicos. Ok, estranho de ver. Muito estranho. Vamos lá. Caíram os meus fones. Tá. Fone guy. O que não tem nas noites eu não ligo. Que é coisa boa. Quando nos enche o... Ai. What? Não acredito. Não acredito. Pera, então se eu fechar. Se eu fechar. Se acender a luz, depois ver a câmara. Por Deus! Calma lá, seu Val. Fogo! Começa logo assim, é sério, Freddy. Ah, ok, tudo não está normal. Outra vez, mano, FNAF 2! Estou colocando FNAF 3, imagina só. Pelo menos eu passei o FNAF 3, só que não deu para gravar. Porque eu já mandei vídeos para o YouTube tentar gravar. Só que é que não deu. Que simplesmente... Press hold, hold, flashlight. Ok. Ai, o que é que eu faço? Eu não sei jogar. Tá. Ok, tornou-se normal. Outra vez, FNAF 3. Não, FNAF 3. Não estou a perceber nada de como é que se usa aquilo. Tu a clicar, ok. Fecha-se o botão, né? Oxigênio, avança. Não dá para acender a luz. Não dá para acender a luz. Aleluia. Não vais aparecer de novo, nem penso. Outra vez! FNAF 1! Isto Freddy do tempo. Isto Freddy do tempo. Eu lembro quando eu jogava FNAF 1. Sem gravar. Eu não passava da noite 2. Pronto, adeus. Morremos. Oh. Não dá. Vou tentar jogar já ali. Tá, sai. Jolly Mobile. Noite 5. Noite 5. Simplesmente é para nós estarmos.
Tipo, temos de estar atento ao power. Até que neste jogo é o seguinte, pelo menos no 8-5. É deixar isto, ignorar isto. Até fazer o seguinte. Quando isto ficar 3 todas assim pretas, nós na última temos de estar atentos. Nesta. Tipo nesta, por exemplo, nesta. Como é que é sem cara? Na noite 4 eu joguei e o Jolly apareceu uma QE. E foi assim que eu passei na noite 4. Simplesmente. Não é nada. Ah, pronto. Até que não quero mais nada. Agora estamos atentos a isto. Ficamos de olho nisto. Olha para a hora. Talvez fosse o Jolie. Você, meu caro. Se fosse o Jolie, temos que logo a porta. Ok. Ok. Não sei, que não deve ter. Vamos lá, sou eu.